Espero que sim. Então, eu trouxe mais um Veda de resenha sobre os produtos Salon Line. Eu já fiz um vídeo, que foi esse que vocês já viram, da SOS Bomba, de shampoos e condicionador. E hoje eu vim trazer o vídeo sobre essa belezinha aqui, a maionese capilar. Então, se você já gostou desse teminha, vamos falar um pouquinho sobre essa hidratação, se vale a pena ou não, né, utilizá-la. E eu vou falar minha experiência, minha resenha sobre essa hidratação. Então já deixa o likezinho pra ajudar, me siga no Instagram, que eu sempre estou por lá postando fotinhos. E se inscreve no canal se você não for inscrito. E seja o mais... Então, gente, eu vim falar um pouco sobre esta máscara aqui de maionese, maionese capilar. Vim falar um pouquinho sobre a minha experiência com ela, o que eu acho. E eu achei tão engraçado isso daqui, já que é pra gente que é meio tantão na cabeça, que pensa que é maionese de verdade e quer meter a mão pra mim. Então, gente, essa maionese é uma máscara hidratação nutritiva, ideal para cabelos cacheados, crespos, volumosos e em transição. Então, se você tem esse tipo de cabelo, pode utilizar que vai, né? Ele promete dar certo. Hidratação, nutrição extrema, reparação de fibra e brilho. As vitaminas é óleo de abacate, azeite de oliva e proteína de ovo. Então, gente, eu já usei, é um cheiro muito gostoso, gente. Quem já comprou sabe que isso daqui é um cheiro muito gostoso. Atrás tem como o modo de aplicar e também vem uma diquinha se você quer deixar seu cabelo mais potente, né? A dica se deseja nutrir ainda mais os cabelos, deixe a maionese capilar na máscara de hidratação nutritiva por 15 minutos em uma touca térmica e depois em chave para potencializar ainda mais o resultado, misturando para potencializar. Se você quiser mais potente, você pode misturar com um óleo de está muito forte. Eu vou deixar aqui o nome. Vou deixar aqui o nome do produto. Hashtag tô de caixa de sua preferência. Então, gente, essa foi a dica. A pessoa não tá enxergando a letrinha miúda, mas eu vou deixar aqui o nome do óleo certinho. E também atrás vem tudo explicadinho como você deve fazer o seu cabelo. E também tem as redes sociais se vocês quiserem seguir esse daqui. Gente, meu cabelo está muito danificado por conta de quê? Porque eu fiz progressiva quando eu tava fazendo um mês de gestação, só que eu não sabia que eu estava gestante, né? E descobri depois de um tempo que eu estava gestante com a maior. Que eu fiz, porque se eu soubesse, obviamente não tinha feito, claro. Mas eu tinha dado. Passou os 3 meses da progressiva, você tem que sempre estar dando 3 meses. Obviamente, passou meus 3 meses. Eu não dei progressiva, claro, né? Porque já aí, depois do tempo, eu descobri que a pessoa que já tá entendendo o rosto. E meu cabelo, vocês dá pra perceber que minha raiz tá. Olha isso, tá super alta. Então, eu decidi tentar cachear meu cabelo, hidratar ele de uma forma que ele fique cacheadinho, pra melhorar a situação. Mas a raiz, obviamente, não baixa, mas minhas pontinhas do cabelo até que estão voltando nos cachos, né? Porque a progressiva vai saindo e fica nas pontas. Minhas pontas ainda tem progressiva, ainda tá, ó, bem secadinho, entendeu?
Então, a minha experiência com essa maionese foi ótima, porque eu usei ela umas 3 semanas e eu vi que ela dá certo. Meu cabelo, quando eu uso ela, meu cabelo fica super cacheado, fica lindo, gente. De uma forma avassaladora. Foi a melhor coisa que eles fizeram. E até porque eles estão lançando várias, né, máscaras de cabelo. Eu só tô vendo no Instagram e tô babando pra querer fazer resenha deles pra vocês. Mas quando tiver nos mercados eu vou e compro também. Então, gente, eu achei ela super maravilhosa. Ela deu super certo com o meu cabelo. A textura dela também é boa. A textura dela é boa, é cheirosa. E meu cabelo se deu super bem com essa máscara e ficou bem cacheadinho, tá? Então essa foi a minha resenha sobre a máscara de maionese capilar. Pra não estar, perdi o negócio. Então, gente, essa máscara aqui eu recomendo pra quem tem esse tipo de cabelo. Me fala aí embaixo se deu certo com o seu cabelo essa máscara, se você já comprou, já utilizou. E um beijo, espero que vocês tenham gostado. Tchau.